E gente boa, aqui é o Fino lá do Spark Air Brasil. Enfim, esse é um efeito que eu fiz e partiu de uma ideia de um filtro que eu tinha visto também de uma mina, de uma russa, não lembro o nome dela, é Exodus, o filtro dela. E esses dias alguém aí no grupo mandou uma foto de um dos filtros dessa mina. E perguntou como é que isso é feito. Eu não vou entrar no detalhe de como é que o Occluder funciona, porque já tem bastante tutorial para isso, e eu quero focar mais aqui nessa possibilidade de como construir esse universinho aqui dentro da cabeça do camarada, né? Podia ser um buraco na testa que mostre o cérebro, pode ser um buraco na boca que mostre os dentes, o esqueleto por dentro. Pode ser muita coisa, mas eu vou dar uma destrinchada, na verdade, né? Não vou fazer tutorial. Eu vou fazer uma navegada aqui por esse projeto e mostrar aqui umas técnicas, umas coisas que eu tenho, umas coisas que podem ajudar bastante aí. Aqui o que está escondendo, né? Deixa eu desligar aqui esse canal, o Occluder. O que está acontecendo aqui por trás, na verdade, é isso. Eu tenho aqui esse objeto onde eu peguei uma foto de água, né? Isso nem é um céu, a foto original, é uma foto de uma água que, com seu devido Photoshop, ficou essa cara de céu aí surreal. Os objetinhos são os 3D free que eu achei na internet, essas nuvens eu fiz no Blender ali da maneira mais tosca possível. Eu não sou muito modelador de 3D, mas eu uso muito o Blender para fazer umas coisinhas do tipo construir esse objeto aqui, que vai ser o fundo do meu céu lá, né? Aqui foi um círculo que eu usei um outro círculo um pouco menor para fazer um corte. Então, o que tem aqui, basicamente, esses objetos estão todos colados no Face Tracker, né? Eu não tenho um Face Mesh aqui, porque eu realmente não preciso, mas coloquei tudo dentro do Face Tracker para ele ficar aqui acompanhando o movimento da cabeça. E o meu occluder, que ajuda a fazer esse efeito do buraco na cara, o meu occluder é que tá com um corte interessante. Deixa eu pôr ele com outro material aqui, um material que não seja um occluder. E visualizar esse. Trocar aqui um material. Deixa eu pôr aqui material aqui, quero material menos queimado. Esse material aqui. Esse occluder eu fiz lá no Blender, né? Eu fui lá no Blender, você vê que a parada aí tá meio escrota, porque eu puxei escrotamente. Eu importei lá no Blender o modelo que a plataforma já fornece, né? Aquele mesh lá, o Face Mesh.fdx. Eu abri esse cara lá no Blender e estiquei as bordas de maneira que ele cobrisse uma área grande, né? De maneira que o usuário pode girar bastante, né? O ideal é que seu occluder, a depender do projeto, é claro, o ideal é que seu occluder cubra o máximo possível, né? Para evitar ângulos, a galera chama de weird angles. Para evitar os ângulos super fechados. Aqui no caso eu ainda coloquei essa gambiarra aqui, ó. Cadê essa pelinha match? Tem um outro plano aqui que está usando o mesmo câmera match que é o meu occluder. Porque ontem na baladinha eu descobri que quando eu virava a cabeça muito
deixava o celular muito para baixo da cabeça, assim, aparecia lá o céu, tava quebrando a imersão da parada. Então, cada caso é um caso, né? Aqui no caso eu fiz essa gambiarra louca, mas eu poderia ter também feito esse Occluder de maneira mais, sei lá, profissional lá no Blender. Mas realmente eu não domino, eu não domino muito o universo do 3D. Mas basicamente o meu material que está fazendo a oclusão é este aqui. Câmera Match. E aí como é que está o meu material? O meu material, a galera usa muito com alfa, né? E o alfa em 1% funciona também, né? Fica bem interessante. Mas eu preferi um multiply e aplicar uma cor também aqui para não ter que fazer uma outra camada com a cor, né? Para poder construir. Eu poderia ter feito extrair aqui a imagem da câmera, criar um material para isso, pôr num canvas. Eu preferi pôr logo aqui no material. Deixar o material com multiply, que ele já vai aplicar a cor que eu defini aqui no material. Sempre lembrando que o Occluder, galera, tem que estar com o material sempre em flat, sempre, 100% das vezes. De outra maneira não vai funcionar. Pode funcionar aí, não sei como, mas todas as tentativas que eu fiz aqui de experiências para ver os resultados, só vai funcionar como oclusão se ele tiver flat, porque o material flat ele não reage à luz de forma nenhuma, então não tem sombra, claro, escuro, ele é só uma cor fixa. E com essa cor fixa, dá para o programa definir qual é a cor de transparência, né? É um processo parecido com aquele de tela verde que a galera usa para efeito em cinema, é mais ou menos esse lance. O programa precisa de uma cor fixa. Ele vai escolher, essa cor vai ser o. O que acontece basicamente é que esse é um objeto 3D que está na frente de outros objetos 3D e impedindo que eles sejam vistos, porque ele está na frente. Eu só mudei aqui, você tem outras formas, né? Podia ser subtract, podia ser o próprio screen, dá um efeito legal também aqui, ó. Podia ser o edge. Mas eu curti o multiply. Outra coisa interessante que eu fiz aqui é esse. Ia falar de partícula. Eu gosto muito de partícula. Partícula. Se alguém viu aí o meu efeito da fumaça, ou do óculos lá, Thug Life. Fumaça, modéstia à parte, ficou bem realista. Eu gosto muito de partícula. A gente consegue resolver muita coisa bacana com partículas. Tipo esse universozinho aqui, essa constelação em volta da cabeça do cara. É um gerador de partícula. Que é esse emitter aqui. Um emitter das estrelas. Deixa eu esconder aqui um pouco tudo. Esconder a porra toda aqui. Cadê aquele meu plano? Deixa eu criar um plano aqui para escurecer esse fundo. Plano preto. Para a gente ver só essas estrelinhas. Deixa esse aqui para trás. Tem um preto aqui. Céu. Queria preto. Pode ser esse cinza aí. Fazer aqui um preto, né? Rapidinho, só lembrar de não salvar esse projeto depois. Black Match. Um preto aqui. Maroto. Preto maroto. Então, o que é que eu fiz nessas partículas aqui? As partículas são. Elas estão com velocidade muito, muito lenta. Elas têm um movimento. Mas elas estão. Eu vou tirar daqui do Face Tracker para elas ficarem paradinhas no espaço. Ah, não, tem que tirar aqui, elas estão relacionadas com o movimento do tracker de outra maneira.
escrita via script. Eu uso muito isso aqui também, ó, galera. Um amaciamento no movimento para constelaçãozinha ali não ficar super dura, super rígida com o movimento da cabeça, porque o movimento é um pouco, como é que se diz? Tremido, né? Então você vê elas têm um movimento muito lento. E uma coisa legal é que eu uso o warm-up. O warm-up é esse carinha escondido aqui, esquecido nas partículas, que você define aqui, ele vai pré-esquentar esse sistema de partícula antes dele mostrar. Então, o que é isso? Ele vai fazer de conta que já se passaram 120 segundos do sistema de partícula ligado e vai te mostrar logo isso assim que você abre o efeito. Então, eu não preciso abrir o efeito e esperar que essas estrelas, nessa velocidade super lenta delas, preencham o ambiente. Não, quando o cara abre o efeito, as estrelas já estão num lugar muito lá na frente, porque eu usei um warm-up aqui e usei um warm-up aqui também no da Lua. São dois emitters, um com essas luazinhas que emite bem menos, tá com um burn rate aqui de 0,1, e o Star Emitter que tem um burn rate de 2. E ele fica aí gerando as estrelinhas lindamente. E o que eu fiz para movimentar esses dois caras foi. Cadê? Vou dar um Ctrl Z aqui e voltar lá. Vou ter que fazer de novo. Eu relacionei esses dois caras, o Star Emitter e o Moon Emitter, com o 3D Rotation aqui do Face Tracker. Eu poderia colocar esses dois objetos dentro do Face Tracker, já direto, e ele ia seguir o movimento da cabeça naturalmente. Só que eu enxergo que esse o movimento, o dado, se você puser um valor aqui para ficar enxergando o que é que o tracker entrega, né, para inclusive se a gente desse essa pausa aqui que a parada fica super tremendo, se você observar o que é que o tracker entrega para a gente, os dados, é um número muito errático, fica variando, às vezes você chega perto da câmera assim, a parada dá uma tremidinha. E eu queria que essas estrelas, eu queria que elas tivessem um movimento mais suave possível, um movimento que não acompanhasse a tremedeira que rola da plataforma, né? Então, cadê aqui meu? Tudo visível aqui. Deixa eu tirar esse preto. Já avisou aqui. Então você vê que as estrelinhas, ela não Ela tem um molejo em relação ao movimento da cabeça. Então, galera, basicamente é isso. Para fazer esse mundo dentro da cabeça, é o mesmo princípio de usar o occluder de outras maneiras para esconder telefone, pra, né, o chapéu que a gente usa muito para esconder as bordas de chapéu, essas coisas. O princípio é basicamente o mesmo. O lance é. O segredo, o grande segredo aqui é o que é que vai ser o occluder, o objeto que vai ser esse occluder. Até chegar nesse projeto aqui, eu passei por várias iterações, eu tentei com um cilindro, com um corte, a parada. Eu vou mandar, junto com esse vídeo, eu vou mandar uns exemplinhos das tentativas, das ideias que eu fui tendo a partir da ideia de fazer, até que um dia eu vi o stories da moça lá e fiz, olha como ela, essa fila da puta, resolveu. E ela resolveu de uma maneira muito elegante, que foi pegar o próprio Face Mesh e extrair o pedaço que ela não queria. E não extrair também, teve um outro camarada, eu preciso achar ele aí no, no, na lista,
Teve um camarada que fez um buraco na cabeça e aparece aqui um olho, um pedaço de cérebro, ficou bem interessante também. Mas não tem grande segredo, sabe, galera? É basicamente a mesma técnica de oclusão, só que ao invés de eu ter um objeto pequeno escondendo só a cabeça, na verdade eu tenho um objeto gigante e que esconde tudo menos esse pedaço dos olhos. A jogada legal também desse plano, desse objeto que tem aqui atrás, que dá muita profundidade. Eu tinha tentado, ao invés desse semicírculo, dessa semisfera, eu tinha tentado um plano aqui atrás, no bem longe, mas não ficou legal o plano, soou muito chapado, soou escroto, ficou parecendo os 3D do Super NES, do Mega Drive, uma parada meio escrota. E com a semisfera aqui, ela deu um movimento muito muito interessante na parada. Eu acredito que aquele stories da mina lá, o Exodus, que o carinha mandou exemplo, eu acredito que ela fez um objeto, se não igual, muito parecido com isso aí. Ela não usou com plano lá atrás, porque eu tentei com plano, eu tentei com vários planos, mas não fica legal. Se a gente pensar que a visão, né, 3D, a visão de profundidade é 360, esférica, né? Nossa visão é esférica. Então, para mim, fez todo sentido ter uma semisfera para cobrir esse mundo aí atrás. Aqui eu tenho também outra visão desse efeito, que é quando o cara vira a câmera, quando o cara vira para usar a câmera de trás, que aí a gente tem essa visão aqui. Tá meio escroto esse lance ainda, eu tô precisando usar direito, é um patch que chama Two Range, que é para ele fazer uma normalização de valores. Eu preciso pôr isso porque quando eu rodo a partir de 180, o objeto está fazendo uma carabiola aqui 180 graus, meio escroto, meio mal feito. Eu não entendi direito ainda como resolver. Mas basicamente isso aí. Vamos ligar nosso occluder. Esse é o iRed, galera. Esse é um pouco do meu workflow. Posso falar de outras coisas aqui também. Organização, sabe? Se organizar, deixar seus materiais com o nominho certinho. Deixar no projeto só o que você está usando estritamente, porque às vezes a gente vai carregando coisa, testando, não presta e essas coisas vão ficando aí. E isso vai deixando seu projeto pesado. Isso vai deixando seu conjunto de assets lá do projeto, vai ficando pesado. Isso aqui vai crescendo e aí na hora de enviar, ele pode até enviar, mas vai ter um monte de gente que não vai conseguir rodar esse efeito. Tem uns efeitos aqui que eu não consigo rodar. Eu tenho um telefone legal, mas tem efeito que eu não consigo rodar. E já rolou de eu chegar para a pessoa lá e dizer: "Porra, seu efeito tal, tá, não estou conseguindo rodar. Eu vi um vídeo do efeito, eu queria rodar." Ah, mas é, pois é, um monte de gente já me falou que não roda. E quando vai ver, a pessoa tá lá com um efeito que para o download tá aqui um número legal, mas é importante você ver que tamanho esse efeito vai ter nos mais variados aparelhos. Por exemplo, os Androids antigos, eles não têm esses codecs de compactação de imagem mais complexos que o chip Bionic da Apple tem, e os chips ARM do Android tem também. O PVRTC é o da do iOS, né? O ETC2 é do Android. São os codecs mais novos. Os Androids antigos não tem. Então você só pode trabalhar aqui com JPG ou com PNG. A depender da sua textura, você vai usar uma das duas, mas eu recomendo que em todas as texturas suas de para Android antigo, você dê uma editada aqui, diminua um pouco a resolução dessa textura,
Porque de qualquer maneira, se você tiver com a textura grande, você não vai rodar essa textura legal no Android. Tipo, a pessoa vai rodar o efeito, mas o efeito vai ficar lá com frame rate super baixo. E isso é muito chato. É chato quando você pega um efeito e o efeito tá ali com frame rate baixo. Então são detalhezinhos que a gente deve observar sempre, deixar seu projetinho aqui, pensar sempre nas suas camadas, né? Aqui na hierarquia, a ordem de desenho do render é de cima para baixo. Então, o programa começa a desenhar as coisas, né? Lá na hora do 3D, ele desenha de cima para baixo e nos layers é de baixo para cima. Mundo a camada mais para trás, back está no meio, occluder está mais na frente. Importante também deixar lembrar disso sempre. Às vezes a pessoa faz todo o processo lá do occluder correto, mas esquece dessa parte dos layers aqui. Os layers são uma camada super importante quando você está lidando com occluders. Você vai ter que usar isso aqui de maneira eficiente. É isso, galera. Eu acho que ficou bem claro. Realmente eu não tenho as manhas de fazer o tutorial lá de Occluder. Eu acho que tem tutoriais mais interessantes do que o que eu faria aqui sobre Occluder. Eu posso mandar uns links sobre isso. Porque o grande problema aqui não é fazer oclusão, é como essa oclusão foi feita nesse caso específico, que é construir um universo ali dentro da cabecinha do camarada. É isso. Galera, não copiem muito o meu efeito, viu? Olha lá. E dê uma estudada nesse warm-up das partículas, porque isso pode gerar umas possibilidades bem interessantes. Isso é bem legal. É isso, galera. Eu sou o Fino. Contem comigo qualquer dúvida aí no grupo. E tamo junto. Boa semana para vocês aí, ou fim de semana, não sei que dia eu vou soltar isso.